Agora, a gente conversou muito também sobre a necessidade de trabalhar esses assuntos dentro do sistema que a gente tem, que é o capitalismo mesmo. Então, de fazer doer no bolso de quem promove essa violência. Você estava defendendo isso outro dia para mim, né? Elô, isso é muito importante a gente falar, porque a gente fala muito sobre capitalismo. Eu fico até um pouco preocupado quando o professor, que teve uma fala maravilhosa, cria, de certa forma, uma simetria ali entre extrema esquerda e extrema direita. Eu fico um pouco preocupado porque a gente sabe que esses movimentos de hegemonia, esses movimentos das pessoas que estão no poder, eles são forças gravitacionais. Então, o movimento da supremacia no Brasil, já vou chegar no seu ponto. O movimento da supremacia no Brasil, ele é um movimento silencioso, ele é um movimento corrente. Então ele acontece, se não tiver uma força sobre-humana para que possa combatê-la. Se eu chego em todos os lugares de poder no Brasil, que é um país de maioria negra e só tem pessoas brancas, é porque esse espaço ele é supremacista. E a gente precisa reconhecer isso para que a gente possa combatê-lo, né? Então eu fico muito preocupado com essa simetria, mas eu entendo o posicionamento do professor. Com relação ao capitalismo, no Brasil, a gente, como periferia do capital, a gente ainda está muito próximo do feudalismo, né? Então, essa estrutura toda que a gente tem, inclusive se a gente pegar os próprios números, quando dentro de uma consultoria de diversidade que nós temos, junto com o Alexandre Lohar no Brasil, a gente vai tratar com essas grandes empresas e vai explicar para eles os números. A gente está falando, por exemplo, se a gente só isolar o Brasil negro, que é a maior população do mundo de negros fora da África, né? A gente tem ali, se eu pegar só o Brasil negro e isolar, eu tenho o 11º país do mundo, se eu isolasse, e o 17º em consumo, porque somente a população negra ela consome 1,9 trilhões, que é muito mais do que a classe A. Então, se a gente está falando de um grupo de pessoas que estariam no G20, independente da classificação, tanto de número de pessoas, tanto de consumo, a gente entende que o Brasil ele é muito mais racista do que capitalista, porque existe uma demanda reprimida gigantesca. A gente não, até pouco tempo atrás, a gente não produzia produtos de cabelo. O Brasil ele é recordista de produtos, da criação de produtos de estética, e a gente não tinha cabelos, produtos de cabelos para os cabelos afro. Então a gente tem uma demanda, a gente não encontra toucas. Até hoje tem uma marca só que faz toucas para os cabelos afros. Toucas, eu estou falando de natação. Então, a gente está falando de uma demanda absurda, reprimida, que poderia realmente colocar o Brasil em outro lugar, e a gente prefere descartar completamente.